Olá pessoal, hoje quero oferecer um produto bem legal para vocês aí, que é um produto que eu vendo lá no meu site, o site soformulas.com. Então vocês sabem aí que além de fazer as receitas aí que eu faço para vocês toda semana, eu vendo também as minhas apostilas no site soformulas.com. Lá no site soformulas, as apostilas custam lá em média de R$25 a R$96 aí a coleção inteira de 10 apostilas. Eu tô no site agora aqui, eu quero mostrar para vocês, ó, site lá em cima, soformulas.com, caso você queira ver. Esse site tem várias receitas, ó. Essas receitas que estão aqui são todas receitas grátis, que você pode copiar e fazer aí as receitinhas, ok? Deixa eu só abrir aqui para vocês verem, ó. São várias receitas que tem gratuitamente para você poder fazer, ok? Mas o que eu quero apresentar para vocês são minhas apostilas, que estão aqui no cantinho, no canto direito, que são essas daqui, ó. O valor dela atualmente é R$96,50, esse coleção com 10 apostilas que estão aqui. Eu vou clicar aqui só para vocês verem, ó. Então aqui você é direcionado para a página aí das apostilas, soformulas.com/apostilas. Então por aqui você pode comprar essas apostilas tanto pelo Pix, soformulas5@gmail.com, ou você pode comprar ainda por meio do PagSeguro. Você clica aqui, ó, no PagSeguro e compra a apostila por lá. Só que a promoção que eu quero fazer para vocês hoje é uma promoção para vocês comprarem hoje essas apostilas. Então vocês podem ver que o preço de cada uma delas é em torno de R$28,50, R$29,50. Aqui embaixo aqui é de produtos de limpeza R$39,95, que é a que mais sai. E tenho também a coleção aqui das 10 apostilas por R$96,50. O que eu quero propor para vocês é o seguinte: válido só por hoje, no máximo até amanhã, meio-dia. Caso você compre qualquer uma dessas apostilas, cada uma vai sair por apenas R$7. Então eu estou vendendo cada uma dessas apostilas aqui por apenas R$7 cada. Mas caso você queira comprar as 10 apostilas, eu vou vender as 10, que custa R$96,50, eu vendo as 10 por apenas R$20. Mas isso só vale para quem for fazer um Pix. Caso você queira comprar as 10 apostilas por R$20, você faz um Pix para esse e-mail que está aqui, soformulas5@gmail.com. Esse dinheiro vai cair diretamente na minha conta e daí eu posso vender mais barato para vocês por apenas R$20 as 10 apostilas, ok? Essas apostilas aqui eu não vendo pelo correio, eu vou enviar para o teu e-mail. Como que você faz? Você faz o Pix para mim e você já retorna para esse e-mail que está aqui também, ó. Você diz lá: Paulo, eu já fiz a compra das 10 apostilas e já fiz o Pix para você. Então eu vou confirmar o seu Pix, que vai ser feito na minha conta do Banco do Brasil, e já vou mandar as 10 apostilas para o seu e-mail rapidamente, ok? Então no que você fizer esse Pix, já vai aparecer para mim com certeza. Daí você já manda o e-mail para soformulas5@gmail.com e eu já envio as 10 apostilas para vocês, ok? Então só hoje, as 10 apostilas, em vez de você pagar R$96,50, você vai pagar apenas R$20 nas 10 apostilas. Cada uma vai sair em média por R$2. Eu acho que em lugar nenhum você vai conseguir comprar uma apostila com várias receitas aí por R$2. Então é um bom investimento que você pode fazer e ganhar uma rendinha extra aí futuramente, ok? Então só hoje, as 10 apostilas por apenas R$20, você fazendo Pix para soformulas5@gmail.com. Faz lá o Pix, me retorna nesse mesmo e-mail que eu já envio as apostilas para vocês, ok? Caso você queira comprar apenas uma, digamos essa de produto limpeza, você deposita lá, faz o Pix de R$7 para soformulas5@gmail.com, ok? Então são várias, ó, apostilas que tem, não são apenas essa, ó, tem apostila também, ó, para cosmético, tem volume 1, 2, 3, 4 e 5, tem lá para também para produtos pet shop, fabricação de batons, essa aqui em cima é para produtos de limpeza, essa outra aqui é para produtos automotivos, quem tem aí um lavacar e quer fazer os produtos porque está muito caro, então você adquire essa apostila aqui por apenas R$7.
fazendo pix para soformula5@gmail.com, que eu já envio imediatamente para vocês, ok? Perfumes também, quem quer aprender a fazer perfumes internacionais, aqui tem a receita, passo a passo, como que faz tudo certinho, a mistura que é feita para compor o perfume para você poder vender, ok? Então, caso você queira, cada uma das apostilas individual, R$7, fazendo pix para soformula5@gmail.com. Faça o pix, retorna no meu e-mail, nesse mesmo e-mail que está aqui, e eu já envio a apostila rapidamente para você, tá bom? Então, agradeço a todos, obrigado e até a próxima.